Tazan. Tazan na pegada, meu amigo. Olha a pegada do Concris aí. Sorte, Tazan. Sorte. Sorte pra natureza, que o bonito é isso. Tazan na pegada. Hoje é 11 de janeiro de 2021, viu? Aqui vai pra galera que curte meu canal no YouTube. Aqui vai pro amigo Vevé. Vai pro grupo Só Criadores. Criadores do Nordeste. Fanáticos por pássaro. E toda a galera aí que curte uma pegada livre bonita. Pegada livre consciente, viu? E vai pra todos os amigos aí. Aqui é o Tazan na pegada, galera. É o Tazan na pegada. Eu não sei nem se é iniciante mais. Porque as pegadas que ele tá dando é bruta. Eu aqui é show. E agradeço a Deus por mais uma oportunidade.